às 20 horas e 30 minutos, mais uma edição do Jornal Jurídico, que tem hoje a honra da presença do Dr. Sérgio Niemeyer, que é advogado, diretor do Departamento de Prerrogativas da Federação das Associações de Advogados do Estado de São Paulo, mestre em Direito da USP, professor de Direito, palestrante e parecerista, que vai comentar hoje as notícias do Jornal Jurídico. É interessante aqui começarmos por uma notícia, como sempre, extraída do site da revista do consultor jurídico, que fica no site do www.conjur.com.br. Esta notícia, feita pelo repórter Cláudio Júlio Tognoli, que é repórter especial da revista, trata de meras suposições em relação a auditores que dizem que a Polícia Federal e Justiça abusam em grampos. A UNAFISCO, sindical, que é o Sindicato Nacional dos Auditores Fiscais da Receita Federal, não engoliu a investigação sofrida pelo auditor da Receita Federal, Sandoval Freitas. Agora quer que a Comissão de Direitos Humanos da OAB repudie o comportamento de uma juíza, de um delegado e de um agente da Polícia Federal. O pedido foi feito ao presidente da OAB Nacional, César Brito, e segundo o presidente da UNAFISCO, Pedro de la Rua e Tolentino Filho, os três não demonstraram lisura na investigação. A entidade afirma que reiteradamente as investigações promovidas contra o auditor da Receita são baseadas no advérbio de modo provavelmente. Ou seja, segundo a UNAFISCO, a Polícia Federal e a Justiça ultrapassam limites investigatórios ao grampearem uma pessoa com base apenas em suposições. Em agosto de 2006, o Departamento da Polícia Federal, por meio da sua superintendência em Manaus, desencadeou as operações Saúva e Hiena. Elas foram comandadas pelo delegado federal Guilherme Franco Lima de Faria. Pelas operações, foram grampeados e foram apreendidos na casa do auditor fiscal da Receita Federal, Sandoval Freitas, documentos públicos, privados e computadores. Francisco Solano Santos Pimentel, também auditor fiscal, a qual pertencia Sandoval, determinou a remoção daquele departamento do servidor investigado. De acordo com o pedido feito à OAB, abre aspas, não se discute por óbvio até a obrigação da Polícia Federal investigar toda e qualquer denúncia de delitos envolvendo esta ou aquela pessoa, pouco importa que seja autoridade. No entanto, este país tem leis. Tem, por exemplo, uma Constituição Federal, que observou um capítulo consagrado às garantias fundamentais da pessoa humana. No caso concreto, em relação a Francisco Solano, esse capítulo não foi observado. O delegado da Polícia Federal, Guilherme, foi arbitrário, omisso, tangenciou, faltou com a verdade e prejudicou, naquilo que o ser humano tem de mais sagrado, a honra. As honras objetivas e subjetivas de Francisco Solano Santos Pimentel, fecha aspas. De acordo com a entidade, o fato de haver uma ordem judicial não desnatura as condutas do doutor delegado. Um juiz responde também por seus atos. O Estado brasileiro, político e organizado, com uma Constituição em vigor e instituições respeitáveis, prevê esta possibilidade. Nada obstante, a ordem judicial, mesmo equivocada, como sabemos, não se discute. Deve de imediato ser cumprida. Eventual injustiça, quando possível, será reparada, sempre com indenizações, mediante caminhos que a previsão legal anotou. Eu gostaria que o Dr. Sérgio Niemeyer fizesse um comentário a respeito dessa notícia. Dr. Sérgio Niemeyer, o que o doutor acha a respeito desses grampos que a Polícia Federal andam fazendo como meio de investigação? Bom, boa noite, Viseto. É uma honra estar aqui nesse programa com você, poder participar desse debate e tentar levar para os espectadores da TV Orkut,
aqueles que nos assistem interessados em conhecer um pouco mais dos direitos que possuem, até porque o direito interfere na vida de todos nós, ele é a mola mestra e o fio condutor do nosso comportamento em sociedade. Sem ele, acho que teríamos um caos, não é? E a notícia, ela traz informações que constituem, de fato, um costume já mal formado da Polícia Federal e da magistratura federal no Brasil, que tem autorizado a instalação de grampos para escuta telefônica e investigação policial sem nenhum fundamento e de modo totalmente avesso ao que prega a lei. Existe uma lei que disciplina essa medida, essa investigação, o uso do grampo. E eu, a partir dos dados da notícia, me parece que realmente a notícia é verdadeira e os abusos estão aí mais uma vez presentes, como em todas as notícias que nós assistimos a respeito dessa questão. Com licença. Produção, tivemos algum probleminha técnico? Por favor, pode repetir, doutor Sérgio, desculpa a nossa falha aqui. Não, eu dizia que, pelo teor da notícia, parece realmente mais um episódio de abuso do direito de investigação. A lei que regula a quebra de sigilo telefônico, ela é muito precisa quanto às possibilidades dessa ruptura, porque o sigilo é um direito que a Constituição Federal outorga aos cidadãos, aos indivíduos, tá? Disciplinado no inciso 12 do artigo 5º da Constituição Federal, que expressamente põe sob resguardo o sigilo das comunicações telefônicas, salvo nas hipóteses de investigação criminal ou instrução processual penal, ou seja, nas hipóteses de um inquérito policial investigativo de crime ou na hipótese de um processo penal, o que significa que já existe uma denúncia, já existe uma ação penal. E o que nós temos assistido é o deferimento pela justiça de grampos sem o atendimento dessas normas legais. Porque a lei não para aí. A lei estabelece expressamente a vedação da interceptação telefônica quando não houver, por exemplo, indícios razoáveis de autoria e participação da pessoa na infração penal. Ora, quando a lei expressamente exige indícios razoáveis de autoria, outra coisa não faz que não pressupor a materialidade do crime bem caracterizada. Isso significa que a interceptação não pode ser utilizada para encontrar vestígios ou indícios da prática do crime. Ela só pode ser utilizada para encontrar a prova de um agente ao crime já conhecido. E no Brasil isso tem sido usado de uma forma deturpada, abusiva, a pretexto de interpretação da lei, quando a lei, na verdade, é claríssima, não aceita a interpretação diferente, mas tornou-se um costume, um mau costume, no Brasil, juízes, membros do Ministério Público, delegados de polícia, enfim, operadores do direito, manipularem o texto legal a pretexto de estarem interpretando, como se a lei tivesse escrito em outra língua, em chinês, em grego, em marciano, em qualquer língua, menos no vernáculo, menos em língua portuguesa, o que é inadmissível.
Então, me parece, pela notícia, que se trata de mais um abuso pelas autoridades. E isso preocupa, sobremodo, porque as autoridades são aquelas pessoas de quem a sociedade espera legitimamente o cumprimento da lei. Quando elas passam a violar a lei que deveriam cumprir, porque a lei aí é tem por destinatário a própria autoridade, a autoridade judiciária, a autoridade policial, né? Quando começam a violar a lei, a quem a sociedade pode recorrer? Se as pessoas incumbidas de fazê-la viger, de fazer a lei imperar, são as primeiras a transgredi-las. Desculpa, doutor Sérgio. O doutor está se referindo a quem especificamente? Qual autoridade? Ao delegado, ao promotor ou ao juiz? A todas as autoridades que participam desse processo. O delegado, porque requer a interceptação, ou o promotor, que requer. Ao promotor, que anui com o pedido do delegado. E ao juiz, porque defere, sem observar os requisitos legais. Eu, como estudioso do direito... Mas, desculpa interromper mais uma vez o vosso raciocínio, doutor. Mas, quando o juiz defere, porque o Ministério Público foi quem requereu ou anuiu com o pedido do delegado, não partiria o juiz da presunção que o fiscal da lei já verificou que está dentro da previsão legal aquele pedido? Não. Eu não posso aceitar essa argumentação, nem aquela outra de que o juiz, ao deferir, estaria avocando para si a responsabilidade pela quebra do sigilo, eximindo de toda a responsabilidade a polícia, o delegado que a requereu, o promotor que anuiu com o requerimento, porque são três atores no palco do processo penal e da investigação. E o juiz, ele exerce o papel final de controle, ele tem o poder de indeferir, mas ele não pode compadecer-se com a ilegalidade perpetrada pelos outros dois coatores, que são o delegado e o membro do Ministério Público. A lei fala expressamente em alguns dispositivos sobre instrumentos de controle dessa atividade, dessa diligência de interceptação. Vejam, não sou eu que digo. O testemunho é da história da humanidade. Onde a polícia, sempre, em todo momento histórico, se encontra abuso, transgressão da lei, abuso de poder, corrupção. Não significa que a entidade seja corrupta como um todo. Não significa que não hajam pessoas, ou que a maioria até, não sejam pessoas de bem e vocacionadas, bem intencionadas. Não. Ao contrário, eu acredito que a polícia seja composta de pessoas bem intencionadas, decentes. Porque se eu não acreditar nisso, então eu tenho que mudar todo o sistema. Mas eu, por acreditar nisso, não posso fechar os olhos também por uma realidade, que a polícia, mesmo os bem-intencionados, tendem a tudo fazer para justificar seus atos. Doutor Sérgio, vou lhe fazer uma pergunta, direcionando até o posicionamento. A Lei Federal 9.296/96, que regula a interceptação telefônica, coloca que, inclusive, uma das razões pela qual ela não será admitida será quando se puder fazer a prova por outros meios disponíveis. O Código de Processo Penal é rico nesses meios disponíveis de investigação, pelo qual, desde os anos 40, se pauta a polícia brasileira e muitos dos itens ali especificados no estrangeiro também se pratica. Perícias, depoimentos, etc, etc. Testemunhos, coletas de depoimento de testemunhas, etc.
A pergunta é, obviamente, falando dos maus policiais, sem obviamente generalizar toda uma categoria ou uma instituição. O doutor acha que o fato de haver uma grande quantidade de pedidos de interceptações telefônicas por parte da polícia e com a anuência dos representantes do Ministério Público se deve ao quê? A uma comodidade, a uma preguiça de fazer a verdadeira investigação, ou só como um instrumento mais eficaz de promoção pessoal própria desses indivíduos perante a mídia eletrônica, ou até para destruir alguns dos seus desafetos? Como é que o doutor vê a excessiva utilização desse meio de investigação raro, de quando outros não estão disponíveis, por grande parte das investigações da Polícia Federal? Olha, primeiro, não é só por parte da Polícia Federal, a Polícia Civil também se socorre desse instrumento com fartura. Segundo, eu diria que um pouco de tudo isso que você falou. A polícia, ela utiliza hoje a interceptação quase que como meio exclusivo de investigação, quando não deveria ser assim. A lei estabelece que a investigação só será utilizada quando não houver outros meios com os quais a investigação possa ser levada a cabo, possa se realizar. Mas a polícia prefere a investigação por ser mais econômico, por ser mais rápido. O que me preocupa nisso é porque ao fazer uso prodigalizado da interceptação telefônica, ainda que bem intencionados, estão violando a lei, e a autoridade não pode violar a lei. É a primeira pessoa, o primeiro ente, o primeiro órgão que não pode violar a lei, nem mesmo a pretexto de fazer cumprir outra lei, qual seja a lei que pune os criminosos. Porque nós temos um Estado de Direito. O que significa que a lei deve ser cumprida porque ela é que garante a coesão e a disciplina da sociedade. Se a própria autoridade viola a lei que foi editada pelo legislador representante do povo, então, para que serve a lei? Não serve para mais nada. E nós não podemos admitir justiceiros na posição de autoridade. Ou seja, pessoas querendo fazer justiça a qualquer custo, de acordo com as suas próprias preferências pessoais, e usando a autoridade que estão investidos para isso. Não é possível. Essa situação é inadmissível numa democracia. Isso pode acontecer numa ditadura, mas nunca numa democracia. Existem alguns requisitos na lei. Esse é um deles. Né? A polícia pode manipular as gravações? Pode. Pode editar? Pode. Quem garante que não editou? Ninguém garante. Ninguém garante que não editou. Eu dizia, a polícia tende, mesmo sendo uma pessoa bem intencionada, ela tende a justificar os seus atos para legitimar a sua investigação. Eu já peguei casos, por exemplo, de interceptações que foram feitas e foram interpretadas pela autoridade policial de modo a enquadrar aquele nas bitolas do plano investigatório, quando não, os fatos ali não tinham nada a ver uma coisa com a outra, ou seja, era o verdadeiro leito de Procusto que era utilizado pelo delegado federal para poder se enquadrar aquele diálogo, aquela conversa no quadro, na moldura do crime que eles queriam demonstrar. Vejam, a nossa lei de interceptação tomou por modelo os dispositivos correspondentes do Código de Processo Penal italiano. Nesse Código de Processo Penal italiano, a interceptação é considerada como de natureza meramente acautelatória
de busca da prova. A interceptação não constitui prova. E não pode mesmo constituir prova. Eu faço a seguinte indagação. Uma conversa prova o quê? A esse respeito, eu gostaria de dar a minha singela opinião. O direito penal admite determinadas provas. E eu, data vênia, entendo que o material recebido por uma interceptação telefônica deve ser recebido com as devidas ressalvas. E jamais pode ser utilizado contra o próprio investigado como se fosse uma confissão do crime que ele praticou, como tenho visto nas inúmeras notícias que tenho lido e processos de que tenho tido conhecimento. Vou dizer por quê, doutor. Doutor Sérgio Niemeyer, veja se o meu raciocínio está correto ou não. Ao se entender como prova o resultado de uma interceptação telefônica contra o próprio acusado, que foi objeto ali da interceptação, seria como se tivesse dando o valor de uma confissão para aquele crime que lhe está sendo imputado. Todavia, se voltarmos à lei maior, a Constituição Federal, diz que a todo acusado deve ser dado o direito de conhecer o seu acusador, de ficar em silêncio e de lhe ser concedido um advogado, inclusive antes do seu interrogatório. A lei processual penal vai mais a fundo nessa questão da confissão e diz que, por si só, a confissão não tem validade probante se ela não tiver em harmonia com as demais provas do processo. E vai mais além. Ainda define como crime aquele que fizer auto-incriminação falsa. Ora, então, se existe todo esses requisitos, todas essas circunstâncias têm que se aperfeiçoar para que haja validade de uma confissão, eu pergunto, doutor Sérgio Niemeyer, como é que se pode atribuir a validade de confissão contra um acusado objeto de uma interceptação telefônica? Ou melhor ainda, pergunto ao doutor Sérgio Niemeyer, que tipo de prova, se é que existe alguma, que fornece o material de uma interceptação telefônica? É. Ou ele só serve como material de investigação, como diz a lei? Por favor, gostaria que o doutor Sérgio Niemeyer comentasse esse raciocínio. O seu raciocínio está totalmente correto. A confissão como prova no processo penal, ela se reveste de toda uma proteção, de um mecanismo de proteção, porque no processo penal, o que está em jogo, e aí para o espectador, o internauta que nos assiste compreender bem essa questão, um processo penal coloca em litígio, de um lado, o indivíduo, do outro lado, o Estado, a sociedade. Há um conflito que se estabelece entre o indivíduo e o Estado, e o povo. Quem assiste os filmes norte-americanos sobre processos judiciais deve ter assistido que lá eles dizem que é o povo contra fulano de tal. É o que se passa aqui também, só que aqui nós dizemos que é a justiça pública, na verdade, o Ministério Público contra o sujeito que é acusado de delinquir. É legítimo, portanto, que as armas sejam manejadas com igualdade, porque se não for assim, o indivíduo não tem nenhuma condição de arrostar, de enfrentar o poderio do Estado, porque o Estado é um ente abstrato que age por suas instituições. Nunca ninguém viu um policial prendendo um bandido. Normalmente se vê a polícia prendendo o bandido.
Aí um camburão, uma viatura, com 6 policiais dentro, para prender uma pessoa. Porque é a instituição que se faz representar naquele momento por vários agentes. Não é? Então, a confissão, ela não pode ter um caráter absoluto como prova, porque o que está em jogo no processo penal é o direito maior que um indivíduo pode ser titular no nosso direito, que é a liberdade. Imaginem os espectadores e internautas se aqui nós tivéssemos a pena de morte. Então, no direito penal, em alguns crimes, o direito em jogo seria o direito à vida. Um erro na prova, um erro de julgamento, pode conduzir a uma sentença irreversível. Não que a pena de prisão seja reversível. Prender um inocente é de uma gravidade terrificante. Mas é sempre possível reparar o erro por meio de uma indenização contra o Estado. E a própria vítima do erro judicial poderá usufruir dessa indenização, pelo menos em tese, obtendo o pagamento dessa indenização e a soltura, porque sairia da prisão que foi a ela aplicada indevidamente. Mas, no caso de pena de morte, isso não pode acontecer. Então, a confissão não tem um valor probante absoluto, exatamente porque alguém pode confessar ter praticado um crime para acobertar o verdadeiro agente. Por exemplo, uma mãe pode dizer que matou uma pessoa para acobertar o filho. E isso é muito possível, principalmente em função dos valores que permeiam a nossa sociedade, em que os pais fazem tudo para proteger seus filhos, e uma proteção legítima. É legítimo, saudável, louvável que os pais protejam sua prole, que são a sua continuidade. Então, se a confissão não tem valor absoluto, se a Constituição defere o direito de permanecer calado, o que significa, levado às últimas consequências, essa disposição constitucional, que a cada um de nós é concedido o direito de não se incriminar, não se autoincriminar, não é possível utilizar uma interceptação como prova contra o acusado. Porque a conversa seria, na verdade, a obtenção de uma confissão de forma subreptícia. Na verdade, a interceptação telefônica, ela só pode ser utilizada, como diz a lei, como meio de busca da prova incriminadora da pessoa. Meio de busca, instrumento de busca, não significa que ela seja a prova em si mesma. O conteúdo da interceptação não é prova, não pode ser prova de nada. E vou além. Não pode ser prova de nada por vários motivos, além desse que nós estamos aqui discutindo. Primeiro, quem garante em que data foi realizada aquela interceptação? A interceptação não traz impressa a data em que foi realizada, em que a conversa ocorreu no tempo e no espaço. A interceptação também não traz nenhuma demonstração de edição e manipulação do arquivo que é gerado. E ela pode ser objeto de modificação. As pessoas podem montar, ouvir várias conversas e montar uma outra conversa, ou editar a conversa que foi ouvida, suprimindo alguns trechos, né, sem inocular nela trechos de outras conversas, mas suprimir trechos da própria conversa e depois deixar uma conversa harmônica, homogênea. Quem trabalha com informática sabe disso. Quem usa o SoundForge, por exemplo, é um programa de edição de som, sabe muito bem que é facílimo montar uma conversa. Quem está me ouvindo hoje, que estiver gravando essa entrevista, pode fazer um boneco e colocar nele a minha voz, com a minha entonação, com as minhas palavras, e fazer ele falar tudo que eu nunca disse. É muito fácil. Isso tudo, doutor Riceto, é só para concluir esse raciocínio, são mostras de que a interceptação telefônica em si mesma e isoladamente não constitui prova de coisa nenhuma, nem mesmo da conversa que se diz ter ocorrido, a menos que haja uma perícia sobre aquele registro
para saber se ele foi editado, se ele foi manipulado ou não. E se tiver ocorrido, se detectar qualquer vestígio de manipulação ou edição, já aquele registro não presta para mais nada. Na verdade, a interceptação deve ser usada como meio de prova contra a pessoa. O crime já tem que ser conhecido. A materialidade já tem que estar bem determinada. O que se vai, através da interceptação, buscar é a prova da autoria. Essa prova da autoria não pode nunca resvalar para o aspecto da confissão obtida subrepticiamente, porque a pessoa sempre pode negar a autoria do crime. Mas ela pode conduzir a elementos materiais que atestem a participação da pessoa naquele fato delitivo. Bom, eu gostaria de continuar este assunto, que me parece muito interessante, pedir licença aos internautas para não colocar todas as notícias que tinha aqui para serem noticiadas no jornal de hoje, porque esse assunto me parece muito interessante. Gostaria de voltar a ele falando sobre os aspectos da insegurança jurídica, da perícia e outros mais em relação à interceptação telefônica. Mas gostaria de mencionar, estamos recebendo aqui, doutor, vários e-mails parabenizando aqui o Jornal Jurídico, o palestrante, o entrevistado de hoje, e dentre eles, alguns e-mails que recebemos do doutor Glauber Rochani, do doutor Feliciano Brites, doutor Borges Valim, do Noronha Pradokits, do Noroenga Fidelis, do doutor Cláudio Pacheco, doutor Orlando Mourão Filho, dentre outros. Os e-mails, inclusive, que estamos ainda recebendo aqui com perguntas e que eventualmente não sejam colocadas no ar, serão encaminhadas ao nosso entrevistado e ele depois os responderá individualmente a cada um. Gostaria de pedir um breve intervalo e voltamos em seguida para continuar a falarmos sobre interceptação telefônica. Boa noite, são 21 horas e 5 minutos, horário de Brasília, do dia 25 de março de 2008, voltamos aqui com o Jornal Jurídico, estamos entrevistando o doutor Sérgio Niemeyer, estamos falando sobre uma notícia que envolve a questão de interceptação telefônica. Doutor Sérgio Niemeyer, voltando à questão dessa falácia de pedidos e deferimentos de interceptação para tudo quanto é tipo de investigação, entre aspas, eu digo entre aspas pelo seguinte, temos observado, tanto pelas notícias como por alguns processos que temos conhecimento, de que a investigação da polícia hoje, quando usa a interceptação telefônica, ela se restringe única e exclusivamente à interceptação telefônica. Não se faz mais outro tipo de investigação, não se colhe mais material para prova, não se analisa
mais não se pericia mais absolutamente nada, não se ouve testemunhas, nem se chama mais os acusados para serem ouvidos sequer em declarações, sequer como indiciados. Já se forma todo um processo, entre aspas, investigado por uma interceptação telefônica. E diga-se de passagem, desta notícia, inclusive, que mencionamos, eu vejo aqui pela reportagem feita pelo ilustre Cláudio Tognoli, que se chamou uma atenção especial pelo fato de, na casa, na residência do investigado, que é o auditor fiscal do Tesouro Nacional, ter encontrado documentos públicos, privados e computadores, como se fosse relevante encontrar tais documentos e computador na casa de um servidor público. Ora, presumindo que esses documentos públicos não sejam, obviamente, carteira de identidade do eleitor, né, posso presumir que sejam documentos públicos objeto do trabalho desse servidor público. Documentos privados é óbvio. Ele não é só porque ele é um servidor público que vai ter documentos privados em casa, mesmo porque reside no seu lar com outras pessoas que necessariamente nem são servidores públicos. E computador hoje em dia, não digo nem todos, que é uma pena, mas grande parte da população hoje tem computador. E não vejo relevância em ter encontrado isso na residência de alguém. Aliás, eu quero salientar que a investigação propriamente dita, entre aspas, que a polícia hoje tem feito, é basicamente se restringe nessas duas coisas: a interceptação telefônica e a busca e apreensão na residência ou no escritório do investigado. E aí se dá toda uma valoração, toda uma conotação para as conversas telefônicas, com sentido que se bem entende, como bem diz o doutor Sérgio Maia. Dá uma conotação para os documentos que foram encontrados, né? Mas ele não tinha que ter cópias de auto de infração na casa dele. Por que que não? Quer dizer que o servidor público não pode ter, por exemplo, um auditor fiscal do Tesouro Nacional não pode ter na sua residência cópias de autos de infração de seus colegas, que foram muito bem feitos, muito bem fundamentados, para servir de fundamentação nos seus autos de infração referentes às mesmas matérias. Um juiz não pode ter sentenças de outros colegas juízes para poder melhor fundamentar uma decisão sua sobre uma matéria semelhante, sentenciada por um outro colega seu. Um membro do Ministério Público não pode ter na sua residência cópias de denúncias de outros colegas sobre crimes cuja fundamentação ele pode utilizar. O advogado não pode fazer. É crime isso? Bom, mais adiante, a consequência desses famigerados deferimentos de interceptação telefônica, sem necessidade, né, desrespeitando o que estabelece o artigo 2º da lei de interceptação, não cria uma insegurança jurídica? Eu, sinceramente, doutor Sérgio Neymar, Caiu. eu tenho. Desculpa a Caiu? nossa falha, voltamos ao ar. Eu, pessoalmente, doutor Sérgio Neymar, eu não tenho segurança para falar ao telefone com os meus clientes. Não que vá falar alguma coisa ilícita, sobre algum ato ilícito, mas sim sobre a conotação que uma determinada conversa pode ser dada. Por exemplo, eu tenho mania de dizer que, olha, o amigo lá disse isso. Bom, esse amigo não quer dizer que aquela pessoa é meu amigo. Todavia, quem tiver fazendo uma interceptação telefônica e quiser respaldar a sua, entre aspas, investigação, vai dizer que aquele fulano era meu amigo. Ninguém foi investigar para ver se era realmente meu amigo. E assim, essa insegurança jurídica, no caso dos advogados, ela é um pouquinho maior. Porque o cliente liga no escritório do advogado e já narra o que está acontecendo com ele. Muitas vezes essa narrativa pode, à primeira vista, lhe autoincriminar, ele, o cliente. Imagina ele estar ligando para um escritório de advocacia, buscando defesa, buscando abrigo, que vai ser
postulado através da justiça, ou na justiça, procedimento judicial, ou mesmo policial. Só que essa busca de defesa já lhe está servindo contra ele próprio como acusação. Olha o contrassenso. E eu pergunto mais dessas consequências, desses contrassensos, dessas exageradas concessões de interceptações telefônicas. Por óbvio que um agente da polícia que faz normalmente a transcrição das conversas interceptadas não é a pessoa capacitada, habilitada para fazer aquela transcrição. Enquanto meio de investigação, ela serve. Agora, quando ela entra numa ação penal, num processo judicial, para validar o resultado dessa interceptação como prova, depende de uma perícia. A perícia que vai, inclusive, verificar a autenticidade de voz, se aquela voz é realmente daquele cidadão, daquele acusado, e se realmente aquelas coisas que estão transcritas por aquele policial, aquelas frases, foram realmente frases que foram objeto da interceptação. E mais ainda, como o doutor disse, não há meios de se fazer a perícia com data e saber se foi realmente feita, que foi captada dentro daquela interceptação autorizada. Mas, dependendo do equipamento que se usa, hoje o mais comumente utilizado é o Guardião, que é feito através que é um software, que é feito através de computador. Você tem como checar os tempos de duração de conversas com o bilhete tarifário das companhias telefônicas, para ver se pelo menos o tempo bate de quando iniciou a conversa e quando terminou, para saber se aquilo não foi introjetado ali dentro, introduzido ilicitamente naquela questão. Eu imagino, né, por essa grande quantidade de interceptações telefônicas que tem sido requerida, ou pelo menos tem tido a anuência do custos legis no requerimento da polícia, e que tem sido deferida por alguns magistrados em excesso, eu imagino que os institutos de criminalísticas devem estar bem aparelhados, devem estar cheios de peritos, né, e tenham com condição de dar conta dessa demanda de perícias que tem que ser feita. Agora, se não for assim, doutor, eu gostaria que o doutor explicasse qual a consequência do uso indevido das interceptações telefônicas, inclusive no processo judicial, com utilização da prova devidamente periciada. A consequência é a total ausência de lei, de respeito à lei, de defesa do acusado. Primeiro, eu quero dizer o seguinte, no início da sua análise, você colocou que a investigação policial, então, hoje, se reduz à interceptação telefônica. Eu diria, não é bem assim. Investigação policial hoje, ela tem na interceptação telefônica talvez o seu principal suporte. Mas a polícia tem feito apreensões, tem feito incursões, que são outras medidas investigativas de busca da prova. E, aliás, de colheita, mais do que de busca, de colheita da prova. A investigação telefônica, a interceptação telefônica, melhor dizendo, ela só pode ser utilizada como instrumento de busca da prova, para, a partir dela, utilizar outros instrumentos de colheita da prova. A interceptação em si não corresponde, não pode ser entendida como correspondendo à colheita de uma prova. E é esse o grande erro que tem sido perpetrado no judiciário brasileiro, pelas autoridades brasileiras, gerando uma insegurança muito grande, como se a gente não pode falar ao telefone, porque tudo pode ser mal interpretado. E tem sido assim, porque nas transcrições que são feitas pela polícia, a polícia introduz no diálogo palavras que não foram proferidas. A ponto de dizer, por exemplo, em casos em que eu já atuei,
de pessoas acusadas de narcotráfico, de dizer que a palavra utilizada corresponderia à substância entorpecente, né, a determinada substância entorpecente. Mas nunca fizeram uma apreensão dessa substância entorpecente. Acusaram a pessoa de comprar a substância entorpecente num lugar, de gerenciar recursos, mas nunca provaram, nunca encontraram a substância entorpecente. Ora, estavam interceptando, podiam ter encontrado. Embora eu defenda que a interceptação, nos moldes como está regulamentado pela Lei 9.296, não se presta a buscar prova do crime, mas tão somente prova da autoria, do vínculo que liga o agente ao fato criminoso já conhecido e bem caracterizado. Porque é isso que está escrito na lei. E nós não podemos fazer de conta que a lei não existe. Porque se fizermos de conta que a lei não existe, então não existe lei nenhuma para ninguém. Nem para mim, nem para você, nem para quem está nos assistindo, nem para o juiz, nem para ninguém. A lei vai ser a lei de cada um e viramos todos justiceiros. Cada um vai fazer a lei que melhor lhe aprouver. Não é? Então eu não posso consentir com isso. Agora, outra questão, né, a lei prevê um controle sobre essas interceptações. O modo como vão ser realizadas está aí na lei, no artigo 5º, no artigo 4º, no artigo 6º. O juiz tem um controle. Quem pede tem que pedir e dizer como vai efetuar a diligência e tem que demonstrar que não existem outros meios de realizar a busca da prova. Não é a colheita, a busca da prova. A interceptação vai facilitar a busca, vai conceder à investigação a informação de onde está a prova. E aí, por meio de outras medidas, como a busca e a apreensão, aí a polícia vai e faz a colheita da prova. Mas ela tem que ser a última opção. E quem requer a interceptação, precisa demonstrar a inexistência de outros meios. Sem essa demonstração, o juiz não poderia jamais deferir. E tem deferido. E eu pergunto, que controle tem o juiz sobre isso? Estão criando a anaconda, na verdade, no quintal. A cobra vai ficar grande e perde-se o controle sobre ela. Esse sistema que você mencionou, que é um sistema de computador, ele é muito pior do que se imagina, porque quando toca o telefone que está sendo interceptado, ele já vai em teia, interceptando, sem autorização judicial, todos os telefones que se comunicaram com aquele. Sejam telefones para os quais aquele telefonou, sejam telefones que ligaram para o telefone interceptado. E aí tudo vai sendo interceptado no efeito cascata. E assim vai, de um para o outro, de um para o outro. E quem quiser, quem lida com informática sabe disso, num diagrama de árvore, isso vai se ramificando e não tem fim. A ponto de que em pouco tempo, milhares, dezenas, centenas de milhares ou milhões de telefones são interceptados. Quem vai manusear com tudo isso, eu não sei. Mas o que eu sei é que está errado, alguma coisa está errada. Primeiro, os pedidos de interceptação telefônica são feitos para interceptar determinado número de telefone, terminal telefônico. Terminal não é objeto, não é sujeito de direito, é objeto. O sigilo deferido pela Constituição Federal é sigilo de comunicações telefônicas da pessoa, porque só a pessoa é titular de direitos. Então, só pode interceptar o número daquela pessoa. Ah, mas o número que ela usa está no nome de outra pessoa. Então, a polícia tem que provar primeiro que ela usa aquele número, que o investigado suspeito de ter praticado o crime usa o número de telefone para o qual está sendo requerido a quebra de sigilo. Porque vai quebrar o sigilo de todas as pessoas que falam naquele terminal, e não só o do investigado. E não é possível aceitar essa situação. Doutor Sérgio de Maia, aproveitando um parênteses, um gancho no seu comentário. E se for o caso, por exemplo, do telefone de uma empresa ou de uma repartição pública, onde várias pessoas, inclusive a investigada, usam esse aparelho telefônico. Como é que poderia ser feita a interceptação lícita nessa situação? Não é possível.
O problema da interceptação telefônica é esse. O direito é um direito singular, subjetivo. Não há como conciliar. A Constituição, quando deferiu o direito de sigilo à pessoa, mas abriu a ressalva, salvo para a investigação criminal ou processual penal, não atentou para o fato de que a comunicação telefônica é bilateral. E mais de uma pessoa pode usar um terminal telefônico. Pensa, por exemplo, no terminal telefônico de um telefone público, um orelhão. E um criminoso utiliza esse orelhão sempre para praticar, ou conversar, ou falar qualquer coisa. E descobrem que ele usa esse orelhão. Pedem, então, a interceptação desse orelhão. Todas as pessoas que usarem esse orelhão estarão sendo interceptadas. Ou seja, estarão com o seu sigilo quebrado. Agora, o direito de sigilo de comunicações não pertence ao orelhão, pertence a cada uma das pessoas que utiliza o orelhão. Então, é impossível conciliar essas coisas. Por isso é que a lei coloca a interceptação como última opção. Porque tem que resguardar. Exatamente, proteger. E que fere um direito protegido pela Constituição. A proteção tem que ser eficaz. Agora, eu já tive processos que havia mais de 318 mil registros de interceptação. Se nesse processo tivesse cada ligação uma média de 2 minutos, uma média, porque tem ligações de segundos, ligações de 4, 5, 10 minutos. Então, na média, por amostragem, porque é impossível fazer, né, o universo, embora enumerável, é um universo muito grande, numa média, considerando 2 minutos cada ligação, seria necessário um tempo de 636 mil minutos para ouvir todas as gravações. O advogado que trabalhasse com exclusividade nesse caso, laborando 18 horas por dia, precisaria de quase 6 meses para ouvir, todas as gravações. O juiz, para ouvir todas as gravações e poder proferir sentença, precisaria também de igual lapso, no mínimo, né? Mínimo. Porque uma gravação pode contradizer a outra, os contextos podem se colocar de tal maneira que uma coisa contradiga a outra e infirme todo aquele conjunto que está sendo utilizado contra o acusado. No entanto, o juiz julgou em 120 dias. Só para conhecimento dos nossos internautas, no mesmo sentido do que disse o Dr. Sérgio Niemeyer, eu posso dizer que a Operação Anaconda chega a ultrapassar esse absurdo, que já é o absurdo que o doutor está dizendo. Porque a Operação Anaconda, para o internauta que não sabe, restringiu-se a 1 ano e 7 meses de interceptação telefônica, com busca e apreensão em um único dia de todos os envolvidos na chamada Operação Anaconda. E por incrível que pareça, doutor Sérgio, estou vendo aqui na lei de interceptação, diz que a interceptação telefônica, a lei garante aqui a preservação do sigilo das diligências, das gravações e das transcrições. Todavia, a coisa mais comum que se tem hoje, não obstante aqui o dispositivo de lei que diz que deve-se preservar o sigilo das diligências, gravações e transcrições das interceptações, a coisa mais comum é ligar o aparelho de televisão e ouvir e ver as transcrições e ouvir os diálogos das conversas interceptadas, que foram, teoricamente, por força até da própria lei, executadas pela polícia, encaminhadas pelo magistrado, pelo juiz, que autorizou, e dado vista para o Ministério Público. E aí eu pergunto, essa quantidade de transcrições, porque é crime, a própria lei aqui estabelece o crime, a violação desse segredo. E eu pergunto, doutor, conhece algum inquérito, ou até, mais exagerando ainda, uma ação penal contra um delegado, promotor ou juiz por violação de segredo da interceptação telefônica? Não, eu não conheço, mas eu acho que é muito difícil você ter uma investigação para saber quem quebrou o sigilo. Agora, com certeza, os órgãos de imprensa
que divulgaram também incorreram no crime. Porque é crime divulgar, quebrar o sigilo de processo judicial. E eu entendo, meu entendimento, é de que a liberdade de imprensa, o direito de noticiar, que também está assegurado na Constituição Federal, como o direito de livre manifestação, não chega a tanto a ponto de permitir que uma violação ilícita possa ser propalada a pretexto de noticiar aquilo que deve ser sigiloso. Todos esses atores precisam responder criminalmente, porque estão violando o sigilo do processo penal. Mas, no Brasil, infelizmente, os juízes se agigantam diante dos indivíduos e de determinadas circunstâncias e se apequenam e se acovardam quando se trata de enfrentar a mídia com argumentos sólidos, articulados de maneira lógica, com base nos princípios da proporcionalidade, no princípio da razoabilidade e nas normas constitucionais. Doutor Sérgio Niemeyer, o nosso tempo está se esgotando, lamentavelmente, nessa brilhante entrevista do Jornal Jurídico, em relação a essa única notícia que veiculou hoje aqui nesse jornal. Mas eu gostaria de fazer uma pergunta antes de passar a palavra para os comentários finais. Essas interceptações que são feitas da forma como estão sendo feitas, o doutor disse que não conhece nenhum processo de investigação a esse respeito, eu digo, a quem aproveita o fato de se divulgar na mídia essas interceptações? Olha, aproveita essa cultura perversa que está se formando, Big Brotheriana, que eu chamo, né, que faz com que as pessoas passem a achar normal essa invasão, essa intrusão na privacidade alheia. Esses programas que têm sido aí, entraram na moda de pessoas que por dinheiro aceitam vender a sua privacidade, divulgar a sua privacidade, sua intimidade. Eu vejo com muita ressalva, muita reserva, porque a privacidade e a intimidade é aquilo que nós temos de mais pessoal. E não é possível aceitar a violação desse bem precioso, sob pena de nós nunca mais termos um momento conosco mesmo, cada um ter o seu momento consigo mesmo. Né? O direito de ficar só, o direito de estar só e de não ser molestado. Isso é muito preocupante, porque é uma cultura que banaliza a privacidade e a intimidade e, portanto, banaliza a honra. O crime tem que ser combatido, mas os meios existem, podem ser manejados, agitados, sem ruptura das instituições legais. Doutor Sérgio Niemeyer, ainda mais uma última pergunta. Em relação ao software denominado Guardião, que se faz através do qual se faz as interceptações telefônicas. Chegou ao conhecimento desse jornal que o Ministério Público Federal teria adquirido esse software para interceptação telefônica. Examinando a lei de interceptação, lá no seu artigo 6º, diz que a interceptação deve ser conduzida pela autoridade policial. Eu pergunto, para que o Ministério Público iria querer adquirir o guardião? Para que serviria se não é ele quem pode utilizar desse sistema de investigação? O doutor teria alguma ideia, alguma conjectura a respeito dessa situação, caso seja verdadeira? Olha, que é verdadeira, me parece que é. Me parece que, de fato, o Ministério Público adquiriu algumas máquinas do guardião, alguns softwares do guardião. Também me parece correta a colocação de que o Ministério Público não pode conduzir a diligência de investigação. O que pode ser feito, e qualquer um que esteja nos assistindo é legitimado a isso, é a propositura de uma ação popular para obrigar o Ministério Público a manifestar esse respeito, porque me parece ser um caso de malversação do dinheiro público. O Ministério Público, ele integra a esfera executiva, do Poder Executivo, e deve prestar contas
dos recursos que despende no desempenho das suas funções. Surpreende, porque atua como fiscal da lei, que ele tenha obtido esse tipo de material para praticar uma ação, uma função que não é outorgada a ele, que transborda as suas funções. Mas fica aqui, doutor Sérgio Niemeyer, aberto aqui o convite para o representante do Ministério Público que quiser falar a respeito desta compra do Guardião e quiser dar explicação a respeito, evitando uma ação popular de algum internauta que esteja mais interessado e envolvido com o uso da verba pública e a moralidade pública, e evitando assim essa ação, está aberto aqui o espaço para o representante do Ministério Público que quiser aqui usar para dar essas devidas explicações. Doutor Sérgio Niemeyer, o programa aqui Jornal Jurídico, gostaria de agradecer a sua presença, que tanto nos honrou e abrilhantou o programa, e gostaria de passar 30 segundos para as considerações finais antes de encerrarmos. Bom, eu agradeço o convite, parabenizo você, a TV Orkut, por essa iniciativa. Essa é uma iniciativa importante para levar você, internauta e espectador, um pouco mais de informação de como funciona o direito, que interfere diariamente no seu, na sua conduta, no seu comportamento, nas relações que você estabelece com as outras pessoas. Nosso sistema é um sistema de direito técnico, de leis que são editadas pelo legislador e não é com base no direito costumeiro, como em outros países. Portanto, sendo um direito técnico, é muito importante que você se informe sobre ele. Porque a lei diz, e é a primeira a dizer, que ninguém se escusa de cumprir a lei alegando desconhecê-la. Portanto, não é possível dizer, eu não conhecia a lei, para poder se eximir com essa alegação do cumprimento da lei. Todos temos que cumprir a lei e, portanto, temos o dever de conhecê-la. E esse programa abre as portas do direito brasileiro para você, internauta e espectador da TV Orkut. Parabéns, doutor Riceto, parabéns, TV Orkut, pela iniciativa e muito obrigado por essa gentil participação, por esse convite que tanto honrou a mim, por estar aqui dividindo com vocês esse debate. Muito obrigado, boa tarde, boa noite, doutor Sérgio Niemeyer, boa noite, internautas, e até a próxima terça-feira, às 20h30, com o Jornal Orkut. Boa noite. Legal, né? Foi bonzinho, né?